Vagas ofertadas pelo PAT de Jaú no período de 28 de novembro a 2 de dezembro. Uma vaga para nutricionista e uma vaga para preparador de calçados. Interessados comparecer pessoalmente no PAT, munidos com o número do PIS, carteira de trabalho, CPF e RG. O posto de atendimento ao trabalhador fica na rua 13 de maio 347, no centro. Telefone para contato 14-3622-6432. O atendimento é das 8 da manhã às 5 da tarde. Atenção! As vagas divulgadas podem ser preenchidas no decorrer do período.